Fala galera, aí ó, pra quem não acredita que o DJI Neo voa com vento forte, a prova tá aí ó. Dá uma olhadinha no vento aí ó, nas folhas dos coqueiros aí ó. Pessoal, quem gostar do vídeo aí ó, se inscreva no meu canal, compartilhe o vídeo aí. Valeu, muito obrigado.